Salve rapaziada, tudo certo com vocês? João Alberto aqui e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui para o canal. E bom rapaziada, nesse vídeo aqui eu vou trazer para vocês aí o gramado em HD do FIFA 14 e também o modzinho aí que vai modificar a jogabilidade do jogo e os gráficos, mano. Vai deixar muito mais realista e vai deixar os jogadores menos travados, tá ligado? Aquelas jogador muito paradão e pá, meio chato assim. Então, mano, como vocês já estão conferindo aí nos videozinhos que tá passando na tela, vai ficar bem bacana o seu FIFA, velho. O meu tá dando umas travadinhas aí, mas vai ficar lisinho se o seu PC for bom, demorou, mano? Então, rapaziada, sem perder tempo, já vamos lá pro vídeo. E bom, rapaziada, vocês vão aí no último link da descrição do vídeo, baixe esse gramado aqui que vai estar aí. Último link na descrição, demorou? Vai vir no modo WinRAR, você tem que clicar com o botão direito, extrair para gramado, extrair aqui. Bom, vai criar essa pastinha, demorou? Criando essa pastinha vai ter dois arquivos, o Pitch e o High-End Swift FX, beleza? Bom, primeira coisa, eu recomendo vocês instalarem o gramado, que é esse Pitch. Ou seja, você vai abrir essa pasta, nem precisa abrir. Só vem aqui em cima da pasta, já vem aqui, ó, copiar ou recortar, eu vou dar recortar aqui. Vem aqui na pasta do seu FIFA 14, onde ele está instalado, que no meu caso, Arquivos de programa, Origin Games, FIFA 14. Dentro de FIFA 14 você entra em data. Dentro de data você vai entrar SCENEASSETS. Não sei como se fala. Bom, enfim, você vai clica aqui, vai abrir essa pasta. Beleza, você vem aqui e dá um colar. Pode substituir tudo aqui que são os arquivos. Bom, vamos ver substituir. Ele vai ser rapidinho, mano. Então já copiou, velho. E bom, o que que você vai fazer agora? Agora você vai instalar o modzinho que vai modificar aqui a qualidade do jogo. Bom, vocês vão abrir essa pasta aqui, pegar todos esses arquivos, dar um recortar neles. E na pasta do seu FIFA 14 você entra em game. E dentro de game você vem aqui e cola dentro da pasta game, demorou? Eu posso substituir aqui, não vai acontecer nada, então vou pôr sim. Ele é bem levinho, mano, mas modifica bastante o jogo aí, velho, como vocês viram. Vale muito a pena, mano, pra você que é um FIFA mais realista. Eu gostei demais do resultado, mano. Então é isso, rapaziada. O vídeo vai ficando por aqui. Espero que tenha ajudado vocês aí com o seu FIFA 14, trazendo mais um modzinho aí pra vocês. Não se esqueça de se inscrever no canal aí, caso não for inscrito. Mete o dedo no like aí pra gente. E muito obrigado pelos 100 inscritos novamente, velho. É nóis, demorou? Eu vou ficando com o vídeo por aqui. Um grande abraço a todos e até a próxima. Fui!